Fala pessoal, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Toledo. No vídeo de hoje, vídeo extra, vamos falar sobre os preços agora oficiais: iPhone 12, 12 Mini, 12 Pro e 12 Pro Max. Foram anunciados os preços no Brasil agora de forma oficial pela própria Apple no site. Então vamos dar uma olhada nesses preços, confirmar, né, o que nós já tínhamos visto algum tempo atrás. Lembrando que esses aparelhos ainda vêm sem carregador e sem fones de ouvido, pelos preços que eu vou mostrar agora para vocês. Vamos nessa? Então vamos lá. Bom, pessoal, então tá aqui, como a própria Apple indica, né? É um salto radical, realmente um salto principalmente de preço para lá de radical, realmente bem elevado. Então vamos primeiro dar uma olhada aqui, ó, no iPhone 12. Vamos confirmar aqui os valores do iPhone 12, que é o modelo, não é exatamente de entrada, né? Não é o 12 Mini. Ah, aqui temos os dois, o 12 Mini e o 12. Então o 12 Mini começa em R$ 7.000, tá? Então vamos configurar um aqui para ver como é que ele fica. Branquinho, temos essas três opções aqui. Então, o de 64, desculpa, mas eu vou desconsiderar, mas tudo bem, né? R$ 7.000, mas é muito pouco, é uma memória muito pequenininha para R$ 7.000, mas vamos lá. O de 128 vai para R$ 7.500 e o de 256 R$ 8.500. Isso pelo modelo mini, com uma tela de 5.4. Eu acho realmente absurdo, né, o preço. Vamos pegar agora o 12 na cor azul, tá bem bonito, né? E os preços são os seguintes: 64, que eu desconsidero novamente, mas vamos lá, R$ 8.000 por 64 de memória interna. Eu acho um absurdo esse preço. 128 de memória interna por R$ 8.500 e 256, que é o mesmo que eu tenho no modelo que eu uso atualmente, só que o iPhone 11, R$ 8.500. Não minto, R$ 9.500. Até tô doido, tô falando errado. Então, mais R$ 1.000 para dobrar a memória. Então, o salto é menor aqui, né? E um pouco maior aqui. Então, R$ 9.500, e não é um modelo top de linha, é um modelo com duas câmeras. Realmente muito, muito elevado. Agora vamos dar uma olhada nos modelos Pro, tá? Aí a brincadeira muda completamente, por completo. Então, aqui a brincadeira fica mais cara. O modelo 12 Pro com 6.1 de tela, 6.1 polegadas. Vamos pegar aqui um azul também, né? Que tá bem bonito. Então nós temos 128 de memória, melhor, né? Não é mais 64. 128 por R$ 10.000. 256 por R$ 11.000. E 512 de memória interna por R$ 13.000. É um preço realmente muito absurdo. Vamos para o 12 Pro Max. 12 Pro Max também na mesma cor. Nós temos o de 128 por R$ 11.000, o de 256 por R$ 12.000 e o de 512 por R$ 14.000. Então realmente se confirmaram os preços que nós falamos. Aqui, ó, só para ter uma ideia, né? Montando um de 256, nós ficamos com preço à vista, né? Nós temos 10% de desconto, o preço fica em R$ 10.800 por um iPhone 12 Pro Max. Então, se quiser gastar um pouquinho menos, vamos montar aqui um de 12, o 12 Pro, né, não o Pro Max, na mesma cor, 256, que é o que eu costumo usar, vai sair por R$ 9.900 à vista. É muito dinheiro, é muito dinheiro. E o conteúdo da caixa é o que nós já sabemos: o aparelho e um cabinho que ainda é USB tipo C em uma das pontas e não tem o adaptador para USB regular, que para mim, junto com a exclusão, né, do carregador e do fone, já é desagradável, é ruim porque o aparelho está mais caro. E ainda assim, pelo menos o adaptador, ou pelo menos que o cabo viesse
no formato Lightning de um lado e no outro USB regular, né? Seria mais justo e daria para utilizar com os carregadores atuais, né? Que todo mundo tem. Então, realmente o negócio está feio. O que eu tinha a intenção de comprar era o 12 Pro Max de 6,7 de 256, só que são R$ 10.800. Então, tem que pensar com calma porque o valor realmente é extremamente elevado. E não sei, né, gente? Vamos pensar com calma porque é muito dinheiro. Por mais que seja legal, por mais que eu sempre falo, você edita vídeo aqui como você não edita em outros equipamentos. Eu venho editando vídeo no iPad que tem processador até inferior a esse processador. E de uma forma que eu não consigo processar, né, renderizar, desculpa, nem no Dell G5 com uma memória de 32, memória RAM de 32, com uma placa dedicada de vídeo com 6 GB, sabe, uma RTX. Então, assim, não tem, a performance realmente é espetacular, mas ainda é um celular. Ainda é um negócio que é super útil, eu entendo, mas aquela história, se escapar da mão, cair no chão, você perde R$ 11.000. Então é um negócio bem sério, o valor tá realmente muito absurdo e não sei onde é que isso vai chegar, né? Realmente tá cada dia mais caro e uma diferença, este valor não cai. Tá? Você compra um Note 10, por exemplo, Note 10 não, o Note 20 Ultra, ele começou bem alto o preço, mas hoje você encontra com um preço bem mais decente, bem mais razoável. Esse cara aqui, o preço não cai. Então é bem complicado isso mesmo, né? Bom, pessoal, então estes são os preços reais da nova linha iPhone 12 no Brasil. Então eu gostaria de saber de vocês. Vocês pretendem continuar com a Apple mesmo com esses valores absurdos? Ou quem é fã, claro, né? Está considerando pegar um top de linha Android, como por exemplo o Note 20 Ultra. O Note 20 Ultra você consegue hoje por um preço inferior ao 12 Mini, ao iPhone 12 Mini, que é minúsculo. Tudo bem, tem gente que gosta de um celular menorzinho, fica melhor no bolso, mas é meio complicado defender um negócio tão pequenininho, né? Com uma tela tão pequena que hoje em dia a tela é tão importante, tem um bom espaço de visualização, é tão legal, né? Então, eu não sei, eu gostaria de saber de vocês, principalmente quem é fã da marca, o que pretende fazer diante destes preços tão elevados? Vão continuar com a Apple ou já estão pensando em mudar para outra marca? Então, deixem aí nos comentários a opinião de vocês e vamos ver aí o que que vai dar, né? O que eu sempre falo, até comentei no vídeo, acho que para quem trabalha com isso pode ser uma boa. Para quem faz renda, quem é desenvolvedor, quem precisa ter o último modelo porque tem um hardware diferente que precisa ser testado em aplicativos, eu acho que aí é justificável a compra. Agora, quem não está nesse cenário, é uma compra complicada, porque é muito dinheiro, o salto não é grande do modelo 11 para esses novos modelos, a não ser se for considerar a gravação de vídeo no Pro Max, aí sim a brincadeira tem um salto bem relevante, mas não é para todo mundo, para o usuário comum não é tão importante. Então, queria saber de vocês o que vocês pretendem fazer com esses preços tão altos, tá bom? Então é isso, pessoal. Grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.